É, abra então, por favor, sua Bíblia, ou se você já abriu, me acompanhe na leitura do Evangelho de João, capítulo 15. Eu quero ler com vocês do versículo 1 até o versículo 8. E, assim como na semana passada, eu quero abordar mais uma vez a ideia de que, se não tivermos a percepção e o entendimento correto do que é igreja. Nós não poderemos viver aquilo que Deus sonhou, aquilo que Deus planejou e predeterminou para nós. Então vamos lá. Palavras de Jesus. Eu sou a videira verdadeira e o meu Pai é o lavrador. Todo ramo que estando em mim não der fruto, ele o corta. E todo o que dá fruto, ele limpa, para que produza mais fruto ainda. Vocês já estão limpos por causa da palavra que lhes tenho falado. Permaneçam em mim e eu permanecerei. Em vocês, como o ramo não pode produzir fruto de si mesmo se não permanecer na videira, assim vocês não podem dar frutos se não permanecerem em Mim. Eu sou a videira, vocês são os ramos. Quem permanece em Mim e eu nele, esse dá muito fruto, porque sem Mim vocês não podem fazer nada. Se alguém não permanecer em Mim, será lançado fora à semelhança do ramo e secará. E o apanho lanço no fogo e o queimo se permanecer em mim e as minhas palavras permanecerem em vocês, pedirão o que quiserem e lhe será feito. Nisso é glorificado, meu Pai, que vocês deem muito fruto e assim mostrarão que são meus discípulos. Senhor, nós suplicamos a graça e o favor do Senhor para que a nossa mente se dilate e a sua compreensão seja ampliada não apenas na mera esfera racional humana, natural, mas ó Deus, debaixo de compreensão espiritual nós clamamos a capacidade de não apenas entender o que o Senhor nos tem chamado a ser, mas a corresponder contigo, nós queremos viver igreja de acordo com o modelo revelado nas escrituras e nós oramos ó Deus por um nível de entendimento que possa produzir não apenas fé, como também correspondência, em nome de Jesus, amém, amém. Bom, quando Jesus diz eu sou a videira verdadeira, ele não está chamando a outra a natural de fake, mas eu creio que nosso Senhor está nos ampliando né, uma percepção é, que diz respeito ao fato de que quando falamos de um Deus presciente, que faz tudo de forma planejada e nada de improviso. É mais fácil eu e você entendemos que em vez dele olhar para a videira, uma das árvores das muitas que ele criou, e dizer: "Vou pegar isso para usar para ilustrar outra coisa". Nós precisamos entender que o Deus presciente, que sabe tudo de antemão, ele provavelmente fez o inverso. Ele diz: "Vou criar uma árvore que sirva ao propósito lá na frente de ilustrar uma realidade que já existe". No reino espiritual, e no natural nós temos muitas verdades que são paralelas. Atribui-se a isso, uma das muitas possibilidades, a própria didática, a própria disposição de orientação de Deus e das Escrituras, para que a gente possa assimilar o entendimento. Então Jesus está dizendo: vocês apreciam a videira natural, vocês sabem que ela é um dos símbolos da frutificação. Aliás, quando os espias entram na Terra Prometida, né? Algo que eles trazem para mostrar para o povo foi um cacho de videira que precisou ser carregado por dois homens. Nós precisamos entender que, de fato, há um simbolismo. E Jesus enfatiza muito a questão do fruto. Ele fala sobre dar fruto no verso 2 e sobre dar mais fruto ainda. Ele fala a respeito, no versículo 4, que o ramo não pode produzir fruto de si mesmo se não estiver na videira. Ele diz. No versículo 5, que quem permanece nele e ele nessa pessoa, dá muito fruto. A Bíblia ainda sustenta no versículo 8, que nisso é glorificado o Pai, que nós demos muito fruto. Então, toda a conversa de Jesus, obviamente, está relacionada à frutificação, algo que ele espera da sua igreja. Pastor, eu ouvi direito, o senhor está falando da igreja ou de Jesus? Quando Jesus diz, Eu sou a videira e vocês são os ramos, assim como os ramos são a extensão, a continuação da videira. A Bíblia apresenta a igreja como uma extensão, o complemento de Cristo. Em Efésios, no capítulo 1, por exemplo, nos versos 22 e 23, a Bíblia o apresenta como cabeça e a igreja é vista como o corpo de Cristo, o seu complemento. Então, obviamente, quando Jesus está falando a respeito da vida e nos incluindo como parte dela, ele incluiu uma revelação não apenas de si, mas também a respeito da igreja. E ele está falando do seu plano e do seu propósito de que essa videira seja frutífera. Algo que eu e você precisamos, portanto, compreender são as ilustrações né, que apontam para princípios, para verdades que ele gostaria que nós entendéssemos. Esse paralelo que eu mencionei entre as verdades naturais e espirituais, entre a videira e a igreja de Jesus. E eu quero destacar três coisas. Uma delas é uma discussão antiga, quando se estuda Eclesiologia, a doutrina da igreja. Né? Muitos ficam lá debatendo: a igreja é um organismo vivo ou uma organização? A verdade é que quando nós vamos estudar o assunto, não dá para dizer que é uma coisa ou outra, ela é tanto uma quanto outra. E nós precisamos entender que nessa visão específica da videira, nós enxergamos não apenas a importância de um organismo, mas de uma estrutura que amplifique o potencial de frutificação do organismo e nós vamos falar sobre essas duas verdades relacionadas à igreja segundo lugar nós vamos trabalhar um outro conceito que é o de que a parte visível da videira são os ramos dificilmente quando falamos de uma boa videira bem cuidada cultivada não né, produtiva você consegue enxergar de cara aonde está o tronco principal e a raiz normalmente o que se vê são os ramos e, da mesma forma, nós podemos entender que a revelação de Cristo passa pela Igreja. Aquilo que as pessoas saberão dele será afetado pela forma como ele nos vem. A forma como ele nos vem será afetada pela maneira como nós decidimos viver. Em terceiro e último lugar, eu quero trabalhar a ideia de que não apenas cada ramo está ligado ao tronco principal e à raiz, independente uns dos outros, mas do ramo. Ou do tronco principal saem os ramos principais. Desses ramos saem outros ramos. Desses outros, por sua vez, também saem outros, de onde saem outros, de onde saem outros, ou seja, não há apenas uma ligação de cada ramo direta com o tronco, mas há também uma ligação entre os ramos. E acredito que isso nos apresenta uma outra verdade igualmente importante a respeito da Igreja. Então Vamos começar, em primeiro lugar, sobre organismo, falando sobre organismo versus organização. Diferente de outras árvores, a videira não cresce muito sozinha. Ela precisa não só de cuidado e manutenção, nós vemos aqui a importância de que um ramo que dá fruto, né, possa ser limpo para dar mais fruto ainda, daquele que não está dando fruto, tem que ser podado para não tirar energia da árvore, mas nós podemos perceber também que, diferente de outras árvores cuja estrutura são somente os seus galhos, a videira é uma das poucas que ela entra numa outra classificação. Ela está na família das trepadeiras, que é aquele tipo de, de planta que cresce apoiando-se em outra, ou sob qualquer outra estrutura ou superfície. É por isso que, quando você olha, por exemplo, um vinhedo, você vai ver uma estrutura artificial complementar que ajuda a videira a se tornar mais frutífera. É muito comum a gente ver as pessoas usando né, varas de bambu, é, é, arame, para que os ramos da videira cresçam sobre ele. Porque se não houver essa estrutura, o crescimento da videira será comprometido e, logo, automaticamente, consequentemente, a sua frutificação também. Quando eu era garoto. Além de não viajar muito, de não conhecer muita coisa, meu universo de amostragem de certos tipos de árvores era bem limitado. A única parreira ou videira que eu conheci de perto, na verdade, para quem, como eu, cresceu, se criou no interior de São Paulo, toda árvore é chamada, né, por quem cresce no interior de São Paulo, de pé de alguma coisa. Então, a laranjeira é pé de laranja, a goiabeira é pé de goiaba, pé de abuticaba e pé de uva. Então, para nós, eu mal sabia o que era uma videira ou parreira, eu conhecia só um pé de uva. E o pé de uva que eu conhecia, ele era muito mirradinho, não dava nem a altura do meu ombro, né? com poucos ramos, bem sem vergonha. Na verdade, não foi aquele tipo de videira que alguém é, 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 planejou ter algum resultado. Imagino hoje, pensando com a mente de adulto, que alguém chupou uma uva, cuspiu a semente no canto do muro, que era colado no muro da nossa casa, do lado de lá do vizinho, e ela provavelmente nasceu por acidente. Ninguém nunca cuidou dela, e uma única vez por ano, aquele pé de uva dava uns cachozinhos pequenininhos, mirrados, sem vergonha e ruim. A gente esperava o ano inteiro para ficar decepcionado com aquilo. E tudo que eu conseguia pensar como garoto, quando via o povo comer uva, eu dizia, tem que ter muito pé de uva para dar uva suficiente para esse povo, Que eu achava que aquilo não produzia era nada. Mal sabia eu que o problema estava na falta de estrutura e na falta de cuidado da parreira da vizinha. Até hoje lembro o nome da vizinha, Dona Orminda. E o que aconteceu? Aqueles ramos, quando cresciam, eles se dobravam até tocar o chão, porque não tinha uma estrutura. Quando tocava o chão, aquela ponta do ramo que tocava o chão começava a morrer, a necrosar, não crescia a partir disso. Toda a produção da videira, pela falta de cuidado e de estrutura, foi comprometida. Com o tempo, eu comecei a perceber que Jesus escolheu intencionalmente uma das poucas árvores que aparece na Bíblia, que não é apenas o organismo vivo ele sozinho. Mas que depende de uma estrutura. O que ele estava tentando nos comunicar, que as verdades a respeito da Igreja que ele está aplicando nos mostram que sim, a Igreja antes de mais nada é um organismo vivo e como tal depende da seiva, da vida que procede dele, que é o tronco e a raiz. A Igreja mais crescerá apenas com estratégias, com méritos, com planejamento humano. Nós percebemos que desde o início da história da igreja no livro de Atos Há um combustível divino sobrenatural se manifestando Que é a presença de Deus, é a ação do Espírito Santo E como o organismo, isso é fato, é incontestável, é inquestionável Atos 9, 31 por exemplo, diz assim A igreja tinha paz por toda a Judéia, Galiléia, Samaria Edificando-se, caminhando no temor do Senhor A Bíblia diz, e no consolo do Espírito Santo cresci em número Outras traduções diz, no auxílio no conforto do Espírito Santo, ela crescia em número. O crescimento da igreja depende, em primeiro lugar, da vida de Deus que pulsa na sua igreja. Então, eu e você, entendendo isso, precisamos compreender que vida de oração, de devoção, de relacionamento com Deus, eles são vitais. Jesus usa várias vezes a expressão: se vocês permanecerem em mim. É lógico que é a nossa conexão com Ele que permite que a vida dEle nos toque. Agora, a pergunta se ser é feita é. Embora a vida de Deus seja o ingrediente principal, a seiva que flui dele, né? sem a qual, obviamente, não haveria nenhum tipo de vida, seja necessária, a pergunta é: só isso determina o crescimento? E eu vou te responder que não. Eu tenho conhecido igrejas onde a vida de Deus se manifesta nos cultos. Eu tenho estado em lugares onde a glória de Deus dá para pegar quase com a mão. Penso num povo que ora, que jejua, que adora, que busca a Deus. E eu entro em algumas dessas reuniões, parece que os anjos estão nadando de costas, de braçada, de um lado para o outro, na adoração. Você olha o negócio ferro, mas vocês perguntam, por que essa igreja não cresce? E não é falta da vida de Deus. Muitas vezes é falta de ajustes na estrutura. Atos capítulo 6, por exemplo, nos mostra que quando começou a se multiplicar o número dos discípulos, houve murmuração, houve problema, os apóstolos são parar e corrigir. Um problema que é estrutural, como as pessoas serão atendidas. Aquilo não era espiritual. A Bíblia diz que depois que ajustaram aquilo, a igreja volta a crescer e se multiplicar. Então não é um ou outro, é tanto um quanto o outro. Agora, quando falo de estrutura, é óbvio que o exemplo bíblico não compreendia o que eu e você vivemos hoje. O que é que vivemos hoje? Temos uma estrutura física de reunião. Que os discípulos no início não tinham. E não estou falando de como organizamos o funcionamento de cultos e reuniões. Temos um ministério infantil que, com certeza, a igreja do Livro de Atos não tinha. Aliás, a minha geração não tinha as coisas que nós podemos disponibilizar para eles hoje. Mas não creio que é esse o entendimento que nós devemos ter sobre estrutura. Quando falamos de estrutura, nós somos que entender que é uma estrutura funcional. Em 1 Timóteo 5,17. A Bíblia fala sobre os presbíteros que governam bem. Logo ao governo da igreja, o presbitério, o corpo de anciãos. Quando você lê Atos, capítulo 13, você vê que os presbíteros, os líderes de Antioquia, estão jejuando, orando para que possam ter através deles a liderança do Espírito Santo. Porque se não presidimos debaixo da direção do dono da igreja, nós vamos responder para ele, mas ele nos deu autoridade de governo aqui embaixo. Se ela será ou não bem representada, é isso que determina a prestação de conta que teremos com ele mas existe autoridade de governo dentro da igreja isso é parte do que nós podemos classificar como uma estrutura funcional algo que os apóstolos tiveram que resolver é o entendimento de trabalho e serviço e eu vou falar melhor sobre isso daqui a pouco eles entenderam, nós não podemos centralizar tentar fazer tudo se não houver uma delegação uma terceirização de certos níveis de trabalho o crescimento será estagnado então nós precisamos Entender os dois aspectos. Quem está acompanhando aí, diga amém. Então a igreja é tanto um organismo como uma organização. Dito isso, a segunda coisa que eu vejo é Cristo procurando ilustrar ao usar o exemplo da videira é que a parte visível da videira são os ramos. Em Efésios 1, eu apenas citei antes, eu quero ler agora os versos 22 e 23. A Bíblia diz assim: Sujeitou todas as coisas debaixo dos pés de Cristo, e para ser o cabeça sobre todas as coisas, o deu à igreja, a qual é o seu corpo, a plenitude daquele que a tudo enche em todas as coisas. A igreja é chama de o um corpo, a plenitude, ou o complemento, a extensão de Cristo. Muitas pessoas estão pregando hoje um relacionamento com Cristo desconectado da igreja normalmente essa mensagem procede de gente ferida, machucada, que não conseguiu resolver as suas dores e adequou a doutrina bíblica à sua experiência, não aquilo que a escritura diz obviamente nós não podemos pregar Cristo só o cabeça mutilado, separado do corpo a realidade bíblica é de que o combo, o pacote completo tem que ser oferecido e nós precisamos entender, entender. isso é parte do plano e do propósito de Deus mas existe tanto privilégios como responsabilidades quando falamos a respeito disso. Por quê? Porque a revelação que o mundo terá de Cristo, uma vez que ele não pode ser anunciado, pregado, entregue sozinho só o cabeça sem o corpo. A revelação que o mundo terá de Cristo depende daquilo que eles conseguem ver em nós. Uma vez que a parte visível da videira são os ramos e não necessariamente o tronco e a raiz. A pergunta é: como nós temos vivido não apenas no âmbito individual, mas coletivo, a vida cristã. Em João, no capítulo 17, nos versos 20 e 21. Parte da oração sacerdotal de Jesus, nós vemos Ele clamando: Não peço somente por estes, os discípulos que o acompanhavam naquele momento. Ele diz, mas também por aqueles que vierem a crer em mim. Isso contemplava mais de dois mil anos depois, e você, que estamos aqui em Curitiba, nos convertemos ao Senhor, numa geração bem distante daquela primeira. Ele orou por cada um de nós, e o texto diz que ele orou. Da seguinte forma, também por aqueles que vierem a crer em mim, por meio da palavra que eles falarem, tudo começaria a partir da pregação dos primeiros discípulos, e muitos outros, em muitos lugares, em muitas outras gerações seriam alcançados, e diz, a fim de que todos sejam um. está orando por unidade. E como tu, ó Pai, estás em mim e eu em ti, também eles estejam em nós, para que o mundo creia que tu me enviaste. Para que é um indicativo de propósito porque é que Jesus está orando por unidade para que o mundo creia significa que se eu e você não vivemos uma unidade nós podemos atrapalhar o mundo de crer porque a revelação que eles têm de Cristo passa por aquilo que eles enxergam em nós e no nosso comportamento quem está entendendo, diga amém ao olhar para as escrituras nós não podemos de forma alguma negar o peso que o testemunho de um estilo de vida pode ter ou não sobre a conversão de outros é por isso que em 1 de Pedro, capítulo 3, verso 1, o apóstolo diz igualmente: vocês, esposas, estejam sujeitas cada uma a seu próprio marido, para que se ele ainda, eu amo essa frase ainda, cheia de fé, de esperança, para que se ele ainda não obedece à palavra, seja ganho sem palavra alguma, por meio da conduta da sua esposa, ao observar o comportamento honesto e cheio de temor que vocês têm. Aquilo que as pessoas lerão de Cristo passa por uma leitura do nosso comportamento. E nós precisamos entender a responsabilidade, não só o privilégio de servir a Cristo, mas a responsabilidade de um bom testemunho. Me acompanhe, por favor, em 1 de João, no capítulo 4, dos versículos 7 a 12. O apóstolo João diz: "Amados, amemo-nos uns aos outros, porque o amor procede de Deus. E todo aquele que ama é nascido de Deus e conhece a Deus. Quem não ama não conhece a Deus, pois Deus é amor." Então ele está mostrando a essência, a natureza de Deus como amor. Ele afirma, nisso se manifestou o amor de Deus em nós, em haver Deus enviado o seu Filho unigênito ao mundo para vivemos por meio dele. Nisso consiste o amor, não em que nós tenhamos amado a Deus, mas em que Ele nos amou, e enviou o seu Filho como propiciação pelos nossos pecados. Amado, se Deus nos amou de tal maneira, nós também devemos amar uns aos outros então ele afirma, nunca ninguém viu Deus. Se amarmos uns aos outros, Deus permanece em nós e o seu amor é em nós aperfeiçoado. João está definindo que Deus é amor, que nós temos que andar em amor. E de repente ele afirma, se Deus nos amou de tal maneira, nós devemos amar uns aos outros. Aí vem, nunca ninguém viu a Deus. O que é que João está falando? Em primeiro lugar, ele não está dizendo que nunca houve uma teofania, alguma revelação ou uma aparição ainda que limitada de Deus. Nós vemos isso acontecer nas Escrituras. Moisés pede a Deus, dizendo, eu quero ver a sua glória. O Senhor diz, vou te deixar me ver pelas costas, você não pode contemplar minha glória e permanecer vivo. Mas ainda que de uma forma limitada, ele o viu. Quando a Bíblia está dizendo, ninguém viu a Deus, está falando da sua plenitude, da sua essência. Só que depois de explicar ninguém viu. Ele disse: se amarmos uns aos outros, uma vez que Deus é amor, Deus que é amor e quando nós estamos fluindo com a expressão do que Ele é o Seu amor, permanece em nós e o Seu amor é em nós aperfeiçoado, traduzindo o Deus que não é visto por ninguém, será visto em nós através do nosso comportamento. Quem está entendendo? Então nós precisamos entender o impacto tanto de um estilo de vida pessoal de bom testemunho, como de um estilo de vida comunitário, porque isso é igreja. Efésios capítulo 3, versos 20 e 21 também nos mostra que Deus recebe glória, não apenas em Cristo, mas na igreja. O texto diz, ora aquele que é poderoso para fazer infinitamente mais Do que tudo que pedimos ou pensamos Conforme o seu poder que opera em nós A ele seja a glória Primeiro, na igreja Segundo, e em Cristo Jesus Por todas as gerações, para todos sempre Amém Eu lembro de uma canção Que cantávamos quando ainda era adolescente Que tinha esse texto de Efésios 3 A ele seja a glória, na igreja, em Cristo Jesus Uma vez eu vi a pessoa criticando aquilo Que absurdo Tentar colocar a igreja para dar glória a Deus antes de Cristo. Falei, isso é absurdo, está na Bíblia. O cara está, é. Falei, tu não sabe nem o que está na Bíblia, mas está no controle de qualidade da doutrina do corpo de Cristo. É bem legal quando a gente encontra esse tipo de crente chato. Tem o xiita e tem o chato. No nosso meio é o chato. Mal sabe o que está lá, mas quer criticar tudo e todos. A Bíblia está dizendo que ele recebe glória na igreja e em Cristo. Por quê? A igreja está conectada a diretamente ligada, não pode ser separado. Então essa conversa mole de você não precisa de igreja, basta Jesus, não é o que a Escritura ensina. A igreja é parte de Jesus. E você tem que aceitar o combo completo. E a igreja não é o prédio, a igreja não é uma mera estrutura e nem uma instituição, mas o ajuntamento dos santos. Quando a gente entende que a parte visível é a igreja, eu acredito que o próximo nível de entendimento tem que ser bem trabalhado em nós. É a ligação entre os ramos. Não é todo ramo que está ligado diretamente ao tronco e à raiz. Como eu disse, de ramos principais saem outros ramos, desses ramos, outros ramos e assim por diante. Eu demorei para entender isso, porque meu universo de amostragem durante muito tempo foi o pé de uva da casa da dona Orminda. Então eu realmente não consegui imaginar. Né? Aquilo que talvez fosse mais claro na mente dos que ouviam Jesus, pensando numa videira bem cuidada que crescia. Mas um dos desafios que eu tive quando passei para a vida de casado, daqui um mês e pouquinho que ali eu vamos completar 27 anos de casados, foi que você tem que aceitar na vida matrimonial certos sacrifícios. Um deles, assistir filmes com a sua mulher que você não gosta. Especialmente se for um drama, eu sempre dizia para minha esposa: para que pagar para chorar? Hoje em dia é fácil chorar de graça, para que pagar para chorar? Né? Determinados romances eram tão melodramáticos que eu ficava pensando: vamos sofrer em nome do amor? Mas eu lembro que um determinado dia que ele quis ver um filme, que eu fui lá naquela disposição: vamos sacrificar em vez de divertir. Se for para fazê-la feliz, vamos lá. Mas honestamente eu acabei gostando do filme. É um filme estrelado porque no Reeves, chamado Caminhando das Nuvens, pelo menos o título que ficou em português, eu não lembro o original. E a história, gente, depois de 30 anos eu me acusa de dar spoiler. Né? Eu acho que já, já tem que ter algum momento que você tem o direito de falar. Tem um momento muito dramático no filme, porque a história, a fotografia do filme é linda, é fantástica. Ela acontece num cenário e num ambiente onde há um vinhedo. Imenso, produtivo. A família produz vinho a, através das uvas, do, do, do próprio cultivo. E tem um momento dramático na história onde um incêndio atinge aquele vinho e devasta praticamente tudo. O desespero da família era encontrar aonde estava o tronco principal e a raiz. E é naquele momento que você descobre que tudo que você via antes era uma videira só. Para mim na minha cabeça a ideia de vinhedo como fosse um bosque de muitas muitos pés de uva, vamos falar assim. Mas naquele cenário era uma única videira centenária, gigantesca. Os ramos se espalhavam e foi a partir daquela ideia que eu comecei a tentar pensar o tipo de videira que Jesus poderia estar sugerindo, porque a videira em questão, mencionada por Cristo, não é meramente centenária, ela é milenar. Já temos dois mil anos. O que é que você precisa imaginar? Daquele tronco principal saem os ramos principais. Desses primeiros ramos principais vão sair outros ramos. Desses secundários saem dos principais, saem outros, dos quais saem outros, e os ramos vão se multiplicando a partir dos ramos, não todos diretamente, a partir do tronco. O que é que eu e você precisamos entender? Que isso nos fala de verdades. Eu quero destacar pelo menos três que precisam orientar o nosso pensamento a respeito da igreja quando falamos dessa ligação entre os ramos. O primeiro deles, que eu quero destacar não necessariamente em ordem de importância, mas de aparecimento, vamos dizer assim, na revelação bíblica, diz respeito ao princípio de descentralização, ou, se você preferir, cadeia de comando. Se você puder me acompanhar em Êxodo, no capítulo 18. E nós vamos ler juntos a partir do verso 13. A Bíblia diz assim: No dia seguinte, Moisés sentou-se para julgar o povo, e o povo estava em pé diante de Moisés, desde a manhã até o pôr do sol. Deixa eu fazer uma pausa. Para você ter uma ideia de quanta gente, mais ou menos, saiu do Egito acompanhando Moisés. A Bíblia diz: dos de 20 anos de idade para cima, listados no exército, o que presumes porque a Bíblia diz: dos que puxavam da espada, eram 600 mil homens. Se você der para cada um deles uma esposa só, que para época era uma média generosa. E se você der para cada um desses casais só três filhos, que está perto da média do, do, do brasileiro atual, que varia de dois a três filhos. Só Jacó teve treze, Os doze, né, que dão os nomes às tribos, mais Diná, a filha que foi violentada em Siquém, que nós mencionamos na semana passada. Então, se você der para cada um. A composição de famílias de cinco: o cabeça do lar, a esposa e três filhos. E acredito nós estamos aqui reduzindo para baixo a média. Você já transformou esses 600 mil homens em pelo menos 3 milhões de pessoas. Era muita gente. Então o texto diz assim: verso 14: Quando o sogro de Moisés viu tudo o que ele fazia ao povo, perguntou: que é isso que você está fazendo ao povo? Porque você fica sentado sozinho e todo o povo está em pé diante de você desde amanhã até o pôr do sol. Moisés respondeu ao seu sogro: É porque o povo vem a mim para consultar a Deus. Quando eles têm alguma questão, vem a mim, para que eu julgue entre um e outro. Eu lhes dou a conhecer os estatutos de Deus e as suas leis. O sogro de Moisés, porém, lhe disse: Não é bom o que você está fazendo. 18. Com certeza todos ficarão cansados. Tanto você como esse povo que está com você. Isso é pesado demais para você, você não pode fazer isso sozinho. Escute agora o que eu vou dizer, eu aconselharei que Deus esteja com você. Represente o povo diante de Deus, leve as suas causas a Deus, ensine-lhes -os, os estatutos e as leis e faça com que conheçam o caminho que devem andar e a obra que devem fazer. Procure entre o povo homens capazes, tementes a Deus, homens que amam a verdade e odeiam a corrupção, coloque-os como chefes do povo. Chefes de mil, chefes de cem, chefes de cinquenta e chefes de dez, para que julguem esse povo em todo o tempo. Toda a causa grave trará a você, mas toda a causa pequena eles mesmos julgarão. Assim será mais fácil para você e eles o ajudarão a levar essa carga. Se você fizer isso, e se essa for a ordem de Deus, então você poderá suportar e também todo esse povo voltará em paz ao seu lugar. O verso 24 arremata e diz: Moisés atendeu. As palavras de seu sogro e fez tudo o que este lhe tinha dito. A partir disso isso será Estatuto e Lei em Israel como estrutura de governo. O que é que nós aprendemos aqui? São dos registros mais antigos quando se estuda administração de gestão de pessoal que você vai encontrar na humanidade. Sabedoria divina. É impossível tocar uma multidão sem descentralizar o ministério. É impossível tocar uma multidão sem terceirizar o trabalho. E Deus, quando Jesus usa a, a, a figura da videira, Ele está focando frutificação, Deus que pensa em termos de frutificação em larga escala, que deseja que todos se salvem e cheguem ao pleno conhecimento da verdade, está pensando com uma mentalidade macro maior. Então eu e você precisamos entender que se a igreja não entende, não aplica essas verdades, ela também vai ter problemas. Atos capítulo 6 é a reprodução da testamentária do mesmo princípio. A Bíblia diz que quando o número dos discípulos começou a se multiplicar, daqui a pouco já tinha gente murmurando, porque os apóstolos não davam conta de atender todas as viúvas. Algumas começaram a ser esquecidas, o volume de trabalho era muito grande, extenuante, desgastante. Eles não estão dando conta. E, de repente, eles param para fazer um ajuste. Qual foi o ajuste? O mesmo sugerido por Jétaro a Moisés. já diz para Moisés. Sua prioridade representa o povo diante de Deus. Você tem que interceder por eles. Você tem que ser o homem que vai clamar por esse povo. Segundo, ensina ao povo os estatutos e as leis. Por que, que você espera cada um ter uma dúvida para depois explicar para um, depois para o outro, para o outro? A mesma coisa que você podia ensinar para todo mundo coletivamente. E é interessante que você vê desde os tempos bíblicos que eles tinham ênfase ao ensino público das escrituras. Porque quando as pessoas conhecem os princípios, elas mesmas podem julgar, tomar suas decisões corretas, fazer suas próprias escolhas. Ainda assim haverá dúvidas que de aconselhamento? Sim. Aí diz: o que é que você vai fazer? Cada dez pessoas tem um líder, um chefe. Mas quando ele fala chefe de dez, chefe de cinquenta, não é que um grupo era de 10, o outro é de cinquenta. Cada cinco chefes de dez prestavam conta numa cadeia de comando a um chefe de cinquenta. O trabalho dele era supervisionar os de dez e a escala vai subindo. Ele diz, eles têm que ser orientados, têm que ser gente diferenciada para ocupar esse nível, mas o que eles não souber julgar, a causa difícil, mais grave, chega em você. Essa é a razão, por exemplo, pela qual nós trabalhamos com os grupos pequenos. Com a reunião da igreja nas casas, que aqui nós chamamos de células. Há uns anos atrás, tivemos uma situação dessa: um casal de uma célula foi pedir orientação para o líder em treinamento, que cuidava deles no âmbito pessoal. Os líderes em treinamento disseram, a gente não sabe responder isso, não, mas chamar os líderes da célula que disseram: Nós também não temos uma resposta para isso. Mas acionar o supervisor que disse: Eu também nunca lidei com uma situação dessa. É melhor a gente chamar o coordenador que disse: Eu também não. Chamou o pastor de toda a área que disse: Eu também não. E me chamou. E eu fui dar um aconselhamento com o casal com todos os níveis de liderança presente na sala, ante qualquer coisa eu gastei mais de duas horas fazendo uma construção bíblica uma amarração do começo ao fim antes íamos a qualquer lugar pastor, se trouxerem a você como um líder né, principal e você não souber mesmo quando era o pastor sênior da igreja eu tinha pessoas que poderiam me ajudar hoje supervisionando o pastor sênior de vocês que é o um Marciano muitas situações ainda chegam a mim isso, se eu não souber, porque não é importante. Não, estou brincando. Eu não sei porque eu sempre gosto de brincar com isso. Eu continuo tendo pastores a quem recorrer, aqui também tem gente a quem recorrer. Mas o importante é que você entenda que não é necessário você usar alguns poucos líderes no cuidado direto de todos, senão você está no crescimento. É impossível atender tanta gente. Então, esse princípio ele tem sido aplicado desde o início. A igreja no livro de Atos reproduz, certos níveis de ministério vão ser delegados, outras pessoas terão oportunidades. E, gente, se nós queremos funcionar com a mentalidade de uma igreja que vai tocar milhares de pessoas, não dá para negociar isso. Quem está entendendo aí? Quem está acompanhando, diga amém. Por vários motivos. Outro dia um chegou para mim, não, pastor, estou vindo aqui para a igreja, mas só se for para ser pastorado pelo Senhor, se for botar outro, não quero. Falei, nem eu quero você querendo as coisas desse jeito e achando que vai chegar decidindo como é. Então já vamos resolver e finalizar isso já. Aí ficou me olhando assustado. Falei, criatura, você está chegando numa casa que tem regras. Não é só regras pessoais, são regras bíblicas. A casa não se adequa a você, você se adequa à casa. Agora você precisa entender a lógica que está por trás disso. Não é simplesmente uma decisão de impor uma coisa só porque a gente escolheu. Nós estamos tentando espelhar o máximo possível os princípios bíblicos que entendemos. Outro dia um chegou para mim e falou: Pastor, fala sério, para que, é que vocês fica cobrando essa segunda reunião na semana de célula? Nossa vida é corrida. Já vou no culto do domingo, o senhor me arruma outro culto para eu participar. Eu falei: E quem disse que a segunda reunião tem o mesmo propósito da primeira? Ele: Como é que é? Isso é o seu problema. Você já está tomando a decisão que ela não é importante, sem sequer ter entendido por que esse tipo de reunião existe. Falei quando você vem no domingo, você vem para receber. Seja o ensino da palavra, seja desfrutar a adoração. Vai ter gente servindo você em praticamente todas as áreas. Só não implementamos ainda o nível valid no estacionamento. Quem sabe? embora de vez em quando um cismo que não consegue botar lá na vaga e tem que ser socorrido mas isso tem mais a ver com habilidade do que necessidade mas a ideia do domingo é que você venha para receber falei, a ideia da reunião da semana é outra é que você vá com a mentalidade de dar ele falou, não estou entendendo falei, primeiro 1 Coríntios 4, 26 diz, quando vos reunis então isso se aplica à reunião dos santos a Bíblia diz, um tem salmo Outro tem doutrina, ou tem revelação, ou tem língua, ou tem interpretação, tudo seja feito para edificação. Os santos deveriam ter reuniões onde eles não vão apenas receber, com a mentalidade egoísta, tudo gira em torno de mim, mas onde eles vão para uma reunião com a mentalidade altruísta, eu estou indo oferecer, eu estou indo ajudar alguém a crescer. Eu falei, agora isso não pode ser praticado nas reuniões públicas do domingo com milhares de pessoas. Imagina cada um tendo uma oportunidade. Eu até hoje, às vezes, ministro em igrejas e reuniões menores, que já dão oportunidade para uns 36 e o culto fica quase que eterno. Você imagina, dá para todo mundo? Agora, se a Bíblia está dizendo que tem que ter uma reunião onde cada um possa participar, e ela não dá nesse modelo, nós temos que achar outra que dê, porque nós não podemos nos desviar do padrão da Escritura. Então, nós temos uma outra reunião menor, onde cada um pode participar, pode usar aquilo que tem. Num ambiente menor, com pessoas mais próximas, ele tem liberdade até para falar uma bobagem, aprender depois, que não era bem do jeito que ele achou, mas tem liberdade para falar. Agora, nenhum dos meus pastores que usa o povo tem liberdade para falar uma bobagem no microfone. A sequela será bem diferente de falar uma bobagem numa célula, a repercussão e o trato. Da minha parte com eles. Agora, nós somos entender essa dinâmica. E se nós percebemos, peraí, lá é o lugar onde eu posso cumprir o propósito de fortalecer outros. E Deus espera este cada um de nós Por que não fazer? Por que, que eu vou cultivar a mentalidade de egoísta de só vir e desfrutar? Aliás, tem gente indo na cela com a mesma mentalidade Um outro dia falou para mim Pastor, a cela que eu estou não dá não O vai ter que arrumar outra para mim Falei, por quê? Ele falou, meu líder não sabe nada de, de Bíblia Fraquinho, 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 mas fraquinho que dói Diferente de mim, que estudei muito, hein? eu fico olhando e pensando Como o orgulho pode cegar alguém? Eu digo, criatura, se você sabe tanto, seu líder sabe nada, não deveria ser justamente o motivo para você ficar? Não, mas eu não estou crescendo, aprendendo. Eu falei, quem disse que você está na célula para crescer ou aprender? Você está lá para ajudar os outros a crescer ou aprender. Já que nem seu líder, nem ninguém na célula sabe nada, não era a hora de você usar tudo isso que você aprendeu? Ou tem algum outro motivo para você estar tá aprendendo isso que eu não descobri? Porque se você não vai usar, não vai transbordar na vida de outro, para que é que você está aprendendo? Para que é que você quer aprender mais se não vai repartir com ninguém? Então, no Reino de Deus, tudo que nós recebemos, nós celebramos e repartimos. Essa é a dinâmica de viver em comunidade, em família. Você não é um sol e o sistema todo está girando só em torno de você. Você é uma pequena engrenagem, algo muito maior, e as coisas não giram em torno de você, você roda junto em torno de um outro propósito. Quem está entendendo? Então, nós precisamos compreender essas verdades porque elas estão ligadas à igreja, descentralização, cadeia de comando, isso é importantíssimo até para a execução do serviço. Mas falando em serviço, um outro elemento que eu também vejo na ligação entre os ramos, diz respeito ao que nós vamos chamar de unidade e interdependência. Não é sadio que você seja meramente dependente de pessoas e nem um pouco sadio que você seja totalmente Independente. A palavra correta usada em tempos modernos é interdependência. Nós dependemos uns dos outros e não apenas uns de outros, mas todo mundo de todo mundo. 1 Coríntios 12, 12 diz: Porque assim como o corpo é um e tem muitos membros, e todos os membros, mesmo sendo muitos, constituem um só corpo, assim também é com respeito a Cristo. Pois em um só espírito todos nós somos batizados de um só corpo, quer judeus, quer gregos, quer escravos, quer livres, e a todos nós foi dado o bebê de um só espírito. Ser batizado significa ser colocado para dentro de. Então você se tornou parte de um corpo, de algo que é maior do que você. Verso 14 diz: Porque também o corpo não é um só membro, mas muitos. De novo, então não diz respeito só a você. Se o pé disser, porque não sou mão, não sou do corpo, nem por isso deixa de ser do corpo. Se o ouvido disser, porque não sou olho, não sou do corpo, nem por isso deixa de ser do corpo. Se todo o corpo fosse olho, onde estaria o ouvido? Se todo ele fosse ouvido, onde estaria o olfato? Mas Deus dispôs os membros. Veja essa frase: Deus dispôs os membros, colocando cada um deles no corpo, como Ele quis. Se todos, porém, fossem um só membro, onde estaria o corpo? O certo é que há muitos membros, mas um só corpo. Os olhos não podem dizer à mão: não precisamos de você. A cabeça não pode dizer aos pés: não preciso de vocês. Pelo contrário, os membros do corpo que parecem mais fracos são necessários, e os que nos parecem menos dignos no corpo, a esses damos muito maior honra, também os que em nós não são decorosos, revestimos de especial honra, ao passo que nossos membros nobres não têm necessidade disso. Contudo, Deus coordenou o corpo. Diga comigo: Deus, Deus. coordenou o corpo. E ele explica, concedendo muito mais honra aquilo que menos tinha, para que não haja divisão no corpo. Você pode repetir isso comigo, digo, para que não haja divisão no corpo. Aí o texto diz, mas para que, e aqui de novo indicativo de propósito, para que os membros cooperem. Quer é cooperar? Operar juntamente com, para que os membros cooperem com igual cuidado em favor uns dos outros. De maneira que se um membro sofre, todos sofrem com ele. Se um deles é honrado, Todos os outros se alegram com ele. Verso 27 diz: Ora, vocês são o corpo de Cristo, individualmente membros desse corpo. O desafio é entender que tipo de membro você é, porque alguns parecem acreditar que são um apêndice no corpo de Cristo, se for tirado não faz muita falta. Ou que são a verruga, que nem para decoração dá para dizer que está lá. Nós somos entender a funcionalidade, a funcionalidade vai afetar diretamente a nossa prática de serviço não adianta eu querer cantar por mais bonito que eu ache alguém cantar se eu cantar, o culto acaba, vocês vão ficar traumatizado por anos então não adianta eu me meter numa área que Deus não me chamou eu preciso ficar naquilo que se encaixa com a função que ele me deu tente fazer um teste em casa depois pega uma tigelinha, enche ela com a sopa daquelas, com caldo bem ralo em vez de colocar na mesa, põe a tigela no chão e descalço, pega a colher com o pé por mais que a gente possa ter aqui o... aquela exceção, porque 99,9% não tem a capacidade de se contorcer e trazer o pé à boca, se houver alguém que tenha essa habilidade especial, eu duvido que tenha a coordenação para conseguir botar a sopa na boca e tomar o caldo sem derramá-lo. Isso significa que o pé não presta e não tem função? Não, ele não serve para aquilo, mas ele serve para outra coisa. Quem está entendendo? Eu me sinto, quando falo da música, o pé tentando levar a colher de sopa na boca. Mas isso não significa que eu não possa ter a minha maneira de servir o corpo, que não se encaixe nisso, mas sim dentro da minha função. Quem está entendendo o desafio é compreender o que Deus te chamou. Ah, eu não sou olho, eu não sou ouvido, não sou alguma coisa, você é. Com certeza Deus não te chamou para ser a e ser houver Então entendido isso, nós precisamos viver o que? Em favor uns dos outros. É com essa mentalidade que eu e você precisamos ter ideia de serviço. O serviço, embora seja praticado diretamente, visando o benefício dos outros, nos faz crescer ainda mais, além de nos fazer vencer o próprio egoísmo. Quando nós começamos a entender a visão de unidade e de interdependência, isso, além de ser o que revela a ligação entre os ramos, nos leva para um lugar de compreensão mais claro daquilo que Deus tem para cada um de nós daquilo que é o seu propósito para nós como igreja. Em terceiro e último lugar, dentro do terceiro tópico da ligação entre os amos, primeiro falei da descentralização e cadeia de comando, segundo de unidade e interdependência, em terceiro lugar, eu quero enfatizar o que você defina como quer é chamar, se é discipulado geracional, se é paternidade, mas quando eu penso historicamente falando de Cristo, saíram os primeiros discípulos, Desses primeiros discípulos que Cristo acompanhou de perto, outros foram se convertendo, através deles outros ainda, e há uma reprodução não só da multiplicação de gente ganhando gente para Jesus, mas de ensino, instrução e cuidado sendo praticado com essas pessoas. o que Paulo, por exemplo, diz em 2 Timóteo, capítulo 2, verso 2. E o que você ouviu de mim na presença de muitas testemunhas Isso mesmo transmita a homens fiéis Idôneos para instruir outros Então Paulo está explicando Sem falar de mim para trás Começando de mim Eu sou a primeira geração Que ganhou e discipulou você, Timóteo Que é a segunda geração Que vai ter que pegar o que você recebeu de mim E transmitir a homens fiéis Que são a terceira geração esses homens fiéis da terceira geração têm que ser idôneos para não interromper o processo e transmitir o que eles receberam a outros. Só que nós temos quatro gerações. Sem continuidade geracional, a vida estanca e morre. Meu pai, que me gerou e me deu vida, já não está mais entre nós. Partiu para estar com o Senhor anos atrás. Já vai fazer 18 anos que ele partiu mas porque ele me gerou, bem como meus irmãos, o processo experimentado por ele continuou sendo perpetuado. Em algum momento antes da partida dele, ele viu cada um dos filhos gerar outros filhos. Ele não presenciou a alegria que eu estou vivendo e que minha mãe está vivendo de ser bisavó, mas já temos dois netos que são dois bisnetos. Porque cada geração continua se multiplicando, a vida segue se propagando na terra. No plano espiritual não é diferente. Discibulado geracional. Eu não fui chamado para cantar e não adianta me meter nisso. Talvez você não tenha sido chamado para ensinar e talvez não deva se meter nisso. Mas é o que nenhum de nós pode dizer que não foi chamado para fazer. É evangelizar e cuidar de pessoas. Ainda que talvez você não tenha o um ministério de um evangelista. Todos temos uma responsabilidade de evangelizar. Ainda que talvez você não foi chamado para ser um pastor, um apacentador de um grupo maior, você, no mínimo, tem um chamado para ser, para exercer paternidade espiritual sobre alguém que você vai levar a Cristo. E esse é o tipo de serviço que todos não só podemos, mas devemos fazer. E é parte da missão da igreja. Eu gosto de um ditado que meu pastor cita sempre, ele diz: ovelha sadia da cria. Quem é responsável pela multiplicação entre o rebanho e o próprio rebanho? Em alguns lugares, todo mundo acredita que é o pastor que tem que pregar o Evangelho e trazer gente, porque ele quer pago para isso. O povo vira mero espectador. Quem reproduz são as próprias ovelhas. Quem está entendendo? Então, nós precisamos viver a simplesidade do Evangelho no padrão bíblico. E a nossa mentalidade enquanto pastores é: vão botar o rebanho para cruzar e procriar. Isso tem que ser estimulado, tem que ser encorajado e praticar de forma intencional. Então nós vamos trabalhar essas verdades Quando nós começamos a olhar tudo isso São figuras Que o próprio Jesus está apresentando Repito, ele não chamou A videira, a parreira Ou o pé de uva que você conhece hoje de fake Mas ele diz a verdadeira Dá onde saiu a ideia de tudo isso Procede de mim Isso aí é apenas um paralelo Para tentar ajudar vocês a entender Verdades que eu estabeleci Desde os tempos eternos Antes de existir Qualquer árvore. Quem está entendendo, diga amém. Agora, quando entendemos o modelo dele, somos nós que temos que nos adaptar à estrutura dele. Não é a estrutura dele que tem que se adaptar ao nosso estilo de vida. Nós precisamos simplesmente pegar e dizer: esse é o combo, são esses os valores, é isso que nós cremos, é isso que nós vamos praticar. E entender o que, gente? Que na vida comunitária nós vamos ter desafios. Em qualquer nível, antes de falar de igreja, vamos falar da família. O casamento segue sendo um desafio, por mais apaixonado que o marido e a mulher recém-casados estejam, porque eles vão descobrir diferenças. E num ambiente de diferença, se você não souber administrá-las, você pode perder a conexão. Mas o que eu e você precisamos entender que, na visão bíblica, a conexão vertical com Deus se preserva através do cultivo de conexão horizontal. O próprio ambiente familiar, o apóstolo Pedro diz, maridos, tratem as vossas esposas com honra, como vaso mais frágil. E o motivo que ele dá não é tipo assim, maridão, seja esperto. Não é apenas para você ter um ambiente de qualidade de vida melhor, um pouquinho mais de alegria, menos tensão. Ele diz assim, para que as vossas orações não sejam interrompidas. O que ele está dizendo? Se você desconectar no nível horizontal, vai desconectar no nível vertical. Nós somos chamados para sermos seres relacionais E a maneira como vivemos relacionamento Na dimensão horizontal uns com os outros Vai afetar diretamente a vertical o relacionamento com Deus Paulo diz Eu quero que os homens orem em todo lugar Levantando mãos santas Sem ira nem contenda O que, que é a definição de mão santa? Sem ira nem contenda Que é ira e contenda Pecado de relacionamento Ele está dizendo que é uma vida de oração eficaz para de criar treta do seu lado o tempo todo Se não você desconecta aqui de cima Jesus disse, se você não perdoar o irmão que te ofendeu, o pai não vai te perdoar, desconectou na horizontal, desconecta na vertical, então nós precisamos ter a sabedoria, não é só de cultivar a tal da inteligência emocional que todo mundo fala, mas de vivemos o modelo de Deus comunitário da forma correta. Durante anos, quando a igreja ainda era Menor, essa função me cabia, eu podia exercê-lo. Depois eu fui interrompendo isso no processo de transição. Eu praticamente dei quase todos os cursos, salvo raríssimas exceções, onde alguma coisa possa ter acontecido, que nós antigamente chamávamos de curso de membresia, hoje a gente chama de DNA alcance. Onde eu dava esse curso, eu passava horas ensinando sobre o que era igreja, eu sempre dizia, gente, no final eu vou fazer uma promessa para vocês importantíssima, mas é algo sério. E eu ficava criando expectativa da promessa. Eu dou minha palavra para vocês. É algo muito sério. E às vezes eu dizia: olha, eu prometo, eu empenho minha palavra. Vou chegar a dizer, em nome de Jesus, eu prometo a vocês que nós vamos falhar com vocês. Todo mundo ficava me olhando, essa era a promessa, eu falei, essa é a promessa. Porque já que decepção é proporcional à expectativa, nós vamos matar a expectativa na entrada. Nós não somos perfeitos e nunca conseguiremos ser. E quanto mais crescemos, maior é o desafio. Então, nós vamos falhar com você, espere isso Porque as pessoas às vezes criam um ambiente que é uma fantasia Ele não cabe no ambiente de trabalho, não cabe no ambiente familiar, não cabe em ambiente nenhum Mas ele traz para a igreja e um o nível de exigência é altíssimo A decepção será proporcional à expectativa Numa época em que a comunicação era ainda mais por e-mail do que por WhatsApp Ou outros formatos Eu me lembro, anos atrás, um irmão da igreja mandou um e-mail Falou, o senhor é um homem de palavra Prometeu decepcionar a gente e cumpriu, falei, nunca prometi decepcionar, respondi para ele, prometi falhar, ele disse, qual a diferença? Falei, a diferença era justamente para você não decepcionar, quando eu cumprisse a promessa de falhar, você só decepcionou porque não acreditou na minha promessa, se tivesse levado minha promessa a sério, eu não estava decepcionado agora? Eu lembro que ele manda um kkk e pergunta, o senhor já pensou em ser advogado? Eu falei, não, mas o que eu andei pensando aqui é que eu queria lavar os seus pés, arrumar essa situação, pedir perdão a você. E se você realmente estiver tão ferido a ponto de dizer eu quero sair da igreja, nos deixe pelo menos te ajudar no processo de ser curado antes que você saia. Mas as pessoas às vezes criam fantasias. Meu primeiro ano como pastor, eu lembro de uma irmã, eu já tinha recebido a notícia antes dela falar comigo, que ela tinha feito um barraco contra as duas, o negócio foi feio, tenso. A irmã me procura e diz: Pastor, vim me comunicar que eu estou saindo da igreja. Eu querendo dar a ela a oportunidade, da versão dela, não falei nada do que eu sabia. Eu, disse, eu perguntei para ele por quê, esperando só que ela contasse exatamente como foi o problema. Ela falou que não tem amor nesse lugar. Eu falei: Só está dizendo que não tem amor por causa do seu problema com fulano e Beltrano. Eu falei: É, o senhor já está sabendo isso é mesmo. E se não tem amor, eu me recuso a ficar num ambiente que não tem amor. Eu falei: Querido, se essa é a sua lógica, eu não posso nem interferir. Eu só pediria a senhora que fosse coerente com ela e sustentasse as próximas decisões que a senhora deveria tomar. Ele falou, como assim? Eu falei, passe na sua casa, faça as malas e abandone seu marido e seus filhos. Ela me olhou revoltada. Como um homem de Deus daria um conselho? Eu falei, não estou dando conselho nenhum, só estou pedindo para a senhora ser lógica com o seu padrão de decisão. Só só vai sair da igreja, alegando que é é, porque não tem amor. Por que, é que a senhora vai ficar na sua casa se não tem amor lá? Quem disse que não tem amor em casa? Eu falei, a senhora. Aqui na igreja teve um barraco só, esse tempo todo que a senhora está aqui, a senhora definiu que não tem amor Lá a senhora faz barraco com o seu marido, e seu filho, todo dia, porque eu sei Então se aqui não tem amor, imagina lá Agora se com essa pouca falta de amor aqui já é suficiente para sair, imagina com aquela muita falta de amor lá O que é que a senhora está fazendo lá? Vaza Primeiro ela me olhou com muita raiva, depois acho que ela foi pensando Ela começou a segurar o riso, dá para ver na cara dela ela falou para mim: o senhor me pegou de jeito, não foi? Eu falei: peguei de jeito a senhora, com bom argumento. Eu falei: criatura, como dizer que não tem amor na sua casa? O que tem lá é amor, porque para o seu marido e os seus filhos aguentar a senhora. Eu que nem convivo com a senhora como ele, só um pouco aqui, por que a senhora acha que nós não mandamos a senhora embora? A senhora não é fácil, e a senhora sabe disso. Então, o amor é a disposição de superar os problemas, não criar essa fantasia de que não tem problema. Eu falei lá, na casa da senhora, a senhora erra a mão para céu, porque a senhora tem marido e filhos que te amam, porque eles te aguentam. E eles não estão desistindo da senhora. Isso é amor. Ela, então eu fico. Foi o dia do fico. Diga ao povo que eu fico. Nós podemos viver algo extraordinário, sem muita fantasia, com a praticidade bíblica. É possível, está ao meu e ao seu alcance. Agora, vão falar com você? Vão, e quanto maior a igreja, mais gente vai falhar. E entenda isso como parte do seu processo de crescimento. Paulo escreve aos Coríntios e diz: Importa que haja facções entre vocês para que os aprovados se manifestem. É na hora da treta que você vê quem é maduro quem não é. Quem tem a capacidade de virar a face, a outra face, de andar a segunda milha, de entregar. A capa junto com a túnica, é nessa hora que você vê quem é maduro, quem cresceu, quem não. E que venham os jogos mortais. Não, estou brincando. Mas. Quem está entendendo a ideia? Vamos ficar em pé para parecer que está acabando. Jesus usou várias vezes a expressão no texto que nós lemos de permanecer em Cristo. Durante muito tempo eu pensava, permanecer em Cristo é só ficar firme e não desviar. É só ficar conectado a Ele. Mas se Jesus está falando da videira como uma extensão de quem Ele é, e há uma ligação entre os ramos, e não é todo o ramo que está diretamente conectado a Cristo, e você precisamos entender que parte, não todo, mas parte do conceito de permanecer em Cristo. Significa permanecer na videira Permanecer no corpo Eu aprendi desde cedo Que uma brasa fora do braseiro Ela apaga Eu tenho visto muita gente Que ferida e decepcionada Começa a minguar espiritualmente Apesar de estar arrastando mais gente para o buraco Dizendo não precisa de igreja Você só precisa de Jesus A verdade é que nós precisamos uns dos outros Em Provérbios 18 Verso 1 A Bíblia diz o solitário busca o seu próprio interesse e se opõe à verdadeira sabedoria. Outras traduções dizem: o solitário busca só o seu próprio interesse, insurge-se. Insurgir é rebelar, revoltar-se, insurge-se contra a verdadeira sabedoria. Baseado nesse texto, meu amigo pastor Danilo Figueira, da comunidade cristã de Ribeirão Preto, definiu a atitude de isolamento com três adjetivos bem precisos. Ele diz, toda atitude de isolamento, antes de mais nada, é egoísta. A Bíblia diz, o que se isola, busca o seu interesse. Não quero machucar, está pensando em si. Ah, não quero ter que me preocupar, está pensando em si. Não sou obrigado a ter que lidar com isso, está pensando em si, só em si. E não nos outros que podem crescer, edificados através do convívio. Então, toda atitude de isolamento é egoísta. Mas ele diz, toda atitude de isolamento é rebelde. Porque a Bíblia está dizendo que ele se insurge, que ele se revolta, se rebela contra a verdadeira sabedoria. É uma atitude de rebeldia. Mas além de uma atitude egoísta e rebelde, e só o rebelde já não é boa classificação, é uma atitude burra. Pastor, dá para trocar adjetivo? Dá estúpida. Idiota. Nós podemos usar vários. Por quê? Porque se rebela contra a verdadeira sabedoria. Se você se rebela contra a sabedoria, a atitude é o quê mesmo? Me ajude aí com a definição. É não inteligente, pronto. Não é sábia. Se ficar mais bonito para você. Não existe nada de positivo com o qual uma atitude de isolamento possa ser caracterizada. Nós somos chamados para viver... Em comunidade. Vai dar B.O.? Vai. Mas vai ter tanta coisa boa, melhor, maior e acima dois boletins de ocorrência que vai valer a pena. E a parte boa é que não vai valer a pena só para você. Não é só o que você ganha, é o que outros vão poder ganhar através da sua paciência, do seu amor, da sua maturidade, da sua disposição de convívio. Vai ter dia que você vai para e vai dizer: Deus. O Senhor é minha testemunha que eu não estou com vontade de estar tá lá. Você acha que todo o culto que eu preguei nesses 17 anos aqui, eu estava com vontade de pregar? Deve ter tido muitos deles. Que eu falei para Jesus, eu nem queria hoje. Mas não diz respeito só o que você quer, ou o que é importante para você, mas o que é importante para outros. Em momentos onde eu preferia ter ficado em casa, debaixo da coberta, assistindo um filme e veio estar pregando. E preguei sim, muito ânimo interior. E eu vejo gente depois chorando, testemunha mudanças extraordinárias. Eu penso, ainda bem, seu ignorante, que você não escolheu a coberta. Ainda bem que você sacrificou por algo maior do que aquele seu desejo egoísta. Quem está entendendo? Nós podemos viver juntos o que Jesus disse: isso sim é a videira, a videira verdadeira. Um organismo com uma organização e uma estrutura funcional algo cuja parte visível é a gente. E ele, ele se expôs quando decidiu ser representado por mim e por você. Eu já perguntei para ele algumas vezes: onde é que o senhor estava com a cabeça quando deixou a gente representar o senhor? O risco é grande. Mas se ele correu o risco, é porque ele viu que valia a pena. Em terceiro e último lugar, se nós entendemos a ligação entre os ramos, a descentralização, a unidade, a interdependência e também a continuidade geracional, a paternidade, vai ser fantástico. Deus -se tem um sonho na terra e nós podemos participar, que de ficar com Ele a sua igreja. Pai, oramos por graça e favor do alto. Oramos por aquela capacidade que só o teu espírito pode trazer a cada um de produzir ajustes. Eu abençoo cada um dos meus irmãos e irmãs reunidos nesse lugar, aqueles que nos acompanham pela transmissão ao vivo ou mesmo posteriormente por meio de uma palavra gravada. Que a mão do Senhor os toque, os alcance, gere a aplicação prática da palavra e os ajustes necessários. E que possamos sair daqui não apenas com informação mas com inspiração, com combustível celestial, para vivemos o teu projeto chamado igreja, para vivermos o que o Senhor mesmo chamou de a videira verdadeira obrigado pelo privilégio de nos incluir obrigado pela honra de nos deixar participar e cooperar contigo ajuda nos Senhor a cooperar cada vez mais e atrapalhar cada vez menos, é a nossa oração em nome de Jesus amém, se você crê e concorda amém, se você recebe essa palavra diga eu recebo em nome de Jesus